Esta meditação foi desenvolvida para, com o poder da mente, conseguires o que tanto desejas. Perderes aqueles quilos em excesso que tens neste preciso momento. Por isso, dá início à meditação. Procura um lugar tranquilo onde nada te incomode ou te possa interromper. Veste uma roupa cómoda que não esteja apertada e que te permita estar uns minutos na mesma posição, de forma a que te sintas confortável. Deita-te ou senta-te numa posição cómoda, com a coluna bem direita. Os teus braços podem ficar na posição que considerares mais confortável. Apenas não os cruzes. Se estiveres sentado, as mãos devem ficar apoiadas sobre as pernas e os pés bem assentes no chão. Agora fecha os olhos e faz uma respiração lenta e profunda. Inspira e expira suavemente. Percebe como o ar entra e sai. Acompanha todo o percurso do ar com atenção. Lembra-te, mantém as costas bem direitas e relaxa cada músculo do teu corpo. Para isso, dá início ao relaxamento muscular, desde a ponta dos pés até à cabeça. Vais passar por cada músculo, reconhecendo e relaxando enquanto concentras-te na respiração. Volta a fazer uma respiração profunda e começa por relaxar os pés, as pernas, as coxas, a anca, a zona lombar, as costas, a barriga, o peito, os ombros, os braços, as mãos, o pescoço, os maxilares, os lábios, o nariz, os olhos, a testa e o couro cabeludo. Muito bem. O teu relaxamento está no auge. Desfruta, em alguns segundos, deste momento. Começa agora a contar lentamente de 10 até 0. Tentas concentrar-te na respiração e na forma como o teu corpo vai ficando cada vez mais relaxado e mais leve. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Agora, imagina-te num lugar. Um lugar de dia e ao ar livre. Esse lugar, estás a criá-lo agora, ou então um lugar já teu conhecido e que gostes muito. Este lugar faz-te sentir bem, alegre e feliz. Pode ser uma praia, uma floresta, um campo de girassóis, o jardim mais próximo da tua casa, o bairro onde vives, um trilho numa colina. Esse lugar és tu que escolhes. Tens alguns segundos para que possas escolher um lugar da tua preferência. Mas recorda-te que tem que ser de dia e ao ar livre. Lembra-te, mesmo que estejas impossibilitado de correr fisicamente pelos mais diversos motivos, a tua mente é muito mais poderosa que qualquer outra força existente. Sem mais demoras, imagina-te nesse mesmo lugar escolhido por ti. É um dia de sol. A temperatura está amena. E sentes agora uma ligeira brisa a tocar suavemente na tua cara. Isso. Isso mesmo. Vais dar início a uma corrida de alguns minutos. O objetivo é simples. É de aumentar o teu metabolismo, de forma a acelerar a queima de calorias e perderes peso.
que essa é a tua principal vontade. Por isso, imagina-te com uma roupa confortável e uns ténis apropriados para a corrida. Mas antes de começares a correr, convém aqueceres um pouco. Se olhares para o teu lado direito, repara que trouxeste contigo uma corda. Pegas na corda e vais começar a saltar à corda. Começa agora. Pé ante pé, vais saltando à corda. Agora, saltas com os dois pés juntos. Agora, só com um pé de cada vez. Começa pelo pé direito. Agora, o pé esquerdo. Vais terminando de saltar com os dois pés juntos. Já que movimentaste e aqueceste todo o corpo, começas a correr de uma forma ligeira e suave. Não faças passadas muito grandes. Começa a correr devagarinho e vai apreciando todo o ambiente que te rodeia. Isso, continua a correr. Sentes que fisicamente o teu corpo começa a aquecer e a suar ligeiramente. Lembra-te de controlar a respiração. Aprecia o que está à tua volta e valoriza a tua vida. Agora, corre ao teu ritmo. Sente o calor do sol na tua cara. Inspira profundamente e expira suavemente.
aumenta a passada da corrida. Isso! Estás a ir muito bem! Aprecia o ambiente que te rodeia. Imagina-te a correr ainda mais rápido. Abranda a passada da corrida. Calmamente, começas a caminhar. Faz passos lentos. Sentes o teu corpo ligeiramente cansado e suado. No entanto, está mais energizado, com mais saúde e até está mais leve, porque nesta corrida perdeste bastantes calorias, o que contribui para o teu emagrecimento e a perda de volume. Lentamente paras de caminhar e vais alongar. Imagina-te de pernas esticadas, dobras ligeiramente as costas para a frente e tentas chegar com as mãos aos teus pés. Repete este movimento 6 vezes. Isso mesmo. Para terminar, espreguiça-te 3 vezes, ficando em biquinhos dos pés e levanta as mãos para o ar. Estica-te ao máximo. Agora, respira lentamente. Por isso, inspira profundamente e expira pela boca suavemente. Já que estás com mais energia e criatividade, visualiza uma tela branca. E nesta tela, vais colocar os quilos que queres pesar. Escolhe um peso que seja razoável e adequado às tuas características e considera-o como peso ideal. Pensa mentalmente nesse valor e permite que esse valor apareça muitas vezes na tua tela branca. Toma o teu tempo. Agora, e em seguida, imagina 3 espelhos grandes, de corpo inteiro, mesmo à tua frente. Caminha para aquele espelho que está mais à esquerda e olha-te ao espelho. Vê a imagem do teu corpo, com todos os detalhes, tal como é atualmente. Observa da cabeça aos pés. Dos pés à cabeça. Vira-te ligeiramente para a esquerda. Agora, para a direita e continua a contemplar todo o teu corpo. Toma o teu tempo. Lembra-te que a imagem que vês agora há de alterar-se à medida que o teu corpo emagrece, sempre e sempre que repetires esta técnica. Agora, caminha para o espelho que está no meio. Fica em frente a ele e observa que o teu corpo está a transformar-se, que está a emagrecer, ou seja, o teu excesso de peso está a corrigir-se porque o teu excesso de massa gorda está a dissolver-se. Lembra-te que o teu inconsciente não conhece a diferença entre o que é real e o que é imaginado. Por isso, estás a conseguir ver-te a emagrecer de uma forma simples e natural. Visualiza esta situação com pormenores nítidos e intensos.
Coloca na transformação que está a acontecer todos os pormenores que consigas pensar. Em cada parte específica do corpo que queiras emagrecer ou alterar. Tenta ver essa imagem com movimento e cor. Sente que estas alterações estão a acontecer no teu próprio corpo físico e toma o teu tempo. Agora, avanças para o terceiro espelho e ficas mesmo em frente dele. Repara que este espelho te está a refletir a imagem que idealizaste, com o corpo que pretendes ter, e o teu problema de excesso de peso já não existe. Neste terceiro espelho, estás completamente livre deste problema. Continua a olhar para o espelho. Vê-te com o corpo que sempre pretendeste ter e desfrutas de uma perfeita saúde. E ao momento ideal para esboçares um sorriso. Passa esse sorriso para o aqui e o agora, para o teu corpo físico. Toma o teu tempo. Agora, imagina que vários dos teus familiares e amigos estão a felicitar-te por teres conseguido o peso e o corpo que sempre desejaste ter. Imagina as palavras de amor, de encorajamento e de gratidão que eles estão a dizer-te. Coloca movimento, sons e cor nesta situação que estás a imaginar. Sente agora bem fundo e dentro de ti a satisfação, as emoções e a alegria por teres conseguido atingir o teu objetivo, por teres vencido a luta contra o teu excesso de peso. Sente e vive profundamente as emoções da vitória, porque a programação emocional é de longe a mais potente e eficaz forma de te livrares dos teus quilos a mais. Vais agora terminar esta meditação, porque o objetivo para o teu emagrecimento foi alcançado. Estás com mais energia, autoconfiança, alegria e menos peso. Imagina agora uma luz dourada a entrar pelo topo da tua cabeça e a fluir por todo o teu corpo. Mantém a tua atenção neste fluxo e visualiza essa mesma luz a sair pela coluna vertebral em direção ao chão e que atinge o centro do planeta. Neste momento, sente que estás dentro de um tubo de luz dourada que une o centro do universo ao centro do planeta. Toma o teu tempo. Agradeça ao Universo esta sessão de meditação. Começa lentamente por mexer os teus pés e as mãos. Agora, as tuas pernas e os teus braços. Abre suavemente os teus olhos. Respira profundamente 3 vezes, fixando o olhar num ponto. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Volta a inspirar profundamente e a expirar suavemente. Espreguiça-te e podes levantar-te. Tenha um dia feliz.